Fala rapaziada, iniciando galera mais um vídeo aqui no canal. Galera, vocês pediram demais galera para trazer o vídeo com a fanzinha varietada 2007 aí sem o filtro de ar. Então vou estar retirando aqui o filtro agora junto com vocês. No mesmo vídeo vamos trazer o motovlog para vocês aí. Então fica até o final, deixa o like e ativa aí o sino das notificações e bora sacar aqui o filtro da fanzinha varietada, beleza? Então acompanha e bora que bora. Então aqui rapaziada, não tem muito segredo. É só vir com essa chave aqui, ó. Ela é totalmente diferente. Eu vou tirar essa porca aqui, esse parafuso 8, né? Estou com a chave aqui. Também ela tem essa chave aqui, ó. Que aí fica travada essa peça aqui, tá vendo? Aí, ó. É totalmente diferente pra mim. Primeira vez que eu tô mexendo aqui. Mas bora tirar aqui o filtro. Muita gente pediu pra trazer esse conteúdo, galera. Então, galera, se inscreva no canal, deixa o like aí. Que aqui é só conteúdo novo que eu vou trazer pra vocês aí. Então bora sacar aqui o filtro. Vou ver como é que é aqui ainda. Eu não tenho nem noção de como é que funciona aqui. Que é totalmente diferente pra mim. Eu tava acostumado a tirar o filtro da 99. Então bora ver como é que funciona aqui. Então galera, deixa o like, ajuda demais. Esse conteúdo aí muita gente pediu. Então merece vocês deixar o like, rapaziada. Vamos bater uma meta aí pelo menos de 100 likes, 200 likes. É uma meta baixa para vocês. Eu sei que vocês conseguem. O primeiro vídeo que eu trouxe no canal deu 100 likes. Então eu vou retirar aqui a tampa e já volto com vocês aí. Soltei esse parafuso aqui, ó, 8. E aí basicamente, galera, a tampa já tá solta. Ela só tem uma trava aqui, ó, nesse canto. É só puxar aqui devagarzinho aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó, já soltou. Tá vendo aí? E aí, galera, tá a caixa do filtro de ar. Muita gente também pediu para trazer, galera, somente sem um mangote, que é essa pecinha aqui, ó. Mas eu vou soltar logo a tampa e deixar igual eu fazia com a 99. Então vou retirar aqui a tampa para vocês verem como é que vai ficar. E aí vocês vão ver como é que vai ficar o barulho. Então no mesmo vídeo eu já vou trazer o conteúdo para vocês aí. Então é muito importante vocês ficar até o final para vocês acompanhar. Então galera, merece você deixar o like. Eu vou soltar aqui a tampa, bem fácil, 4 parafusos. É mais fácil do que o da 99. Então eu vou retirar para vocês verem como é que vai ficar. Então deixa o like e quando eu tirar ali o filtro, eu já volto com vocês aí. E é isso aí, rapaziada, já retirei aqui o filtro. Agora só para vocês verem aqui, galera, o porquê dessa peça que eu falei para vocês que tem que retirar, ou então fazer a limpeza, tá vendo? Já acumulou óleo aqui dentro, ó, tá vendo? É porque, galera, essa peça aqui ela manda o óleo pra cá. Aí pra vocês verem, ó, tá cheio de óleo aqui. Então vou fazer um vídeo aqui depois, quando eu chegar eu vou fazer a limpeza para vocês verem. Então acompanhe o vídeo aí, que vamos fazer no motovlog. Então fica até o final e bora que bora. Então é isso aí, rapaziada. O filtro aqui, ó, o filtro tem que fazer a limpeza, viu, galera? Tá muito sujo. Tá lá o filtro, a caixa. Então bora ver como é que vai ficar o barulho. Agora fazer a montagem. Então já segue o vídeo aí, que já vou emendar o motovlog nesse vídeo para vocês acompanhar sem corte nenhum, beleza? Então se inscreva, deixa o like e bora que bora. Bora que bora, rapaziada. Vocês pediram demais os vídeos aí com a fanzinha sem o filtro de ar. Então escuta aí, beleza, rapaziada? Não dá pra conversar com vocês que eu tô sem o microfone, mas bora que bora.